Oi, galera, tudo bem por aí? Passando rapidinho para conversar com vocês. Eu não tô dirigindo, não, tá? Tô de carona. E antes da gente falar dessa reapresentação do Atlético pós-vitória na Libertadores, deixa eu pedir para vocês curtirem esse vídeo, compartilhem, espalhem aquele sininho de alerta especial para quando tiver vídeo novo por aqui vocês receberem as notificações. E claro, se inscrevam no nosso canal. Bom, que alívio, né? Vitória para cima do Libertad, 2-0, gols de Coelho, gol também do Canóbio, e o Atlético voltou a vencer na Libertadores. Resultado importante. Semana que vem tem a última partida dessa primeira fase, valendo a classificação às oitavas de final. Vitória ontem e hoje já teve reapresentação pela manhã, viu? No friozinho de Curitiba, no CT do Caju, o elenco atleticano se reapresentou. Domingo joga com a equipe do Avaí na Arena da Baixada, 7 horas da noite essa partida. Então, tem aí um período, né, de trabalho. O Felipão vai ter 3 dias de treino. Já teve um hoje, tem amanhã e sábado, antes dessa partida. Compromisso pelo Campeonato Brasileiro. Aí a meta é também voltar a vencer e se reabilitar. Bom, para essa partida de domingo contra a equipe do Avaí, o Atlético ainda está trabalhando e vai trabalhar bastante. O Felipão segue sem contar com o Vitinho. A gente já trouxe informação. Né, um mês aí longe dos gramados. Matheus Fernandes, inclusive, entrou no jogo ontem, fica à disposição. E, claro, todo mundo passa por uma avaliação para saber se vai ter a necessidade ou não de algum atleta ser poupado dessa partida. O Felipão ainda vai ter essa análise junto, né, com o departamento de fisiologia do clube para saber se alguém vai ou não precisar ser poupado desse compromisso. Marcelo Cirino continua no DM, também é desfalque, assim como o Thiago Heleno, que continua o tratamento, né, da lesão no ombro direito. E será um Atlético que em casa vai tentar a reabilitação dentro do Campeonato Brasileiro. Mas time mesmo que joga somente lá no sábado é que a gente vai ter um pouquinho de noção do que o Felipão vai fazer para essa partida em casa. É fato que agora o Atlético tem mais 2 jogos em casa, né? O Avaí, e tem também o jogo contra o Caracas, que é a despedida da primeira fase da Libertadores, e o Atlético busca essa classificação à sequência da competição. Beleza, gente? Dia calmo, dia tranquilo no CT do Caju, dia pós-vitória, fez com que o Atlético tivesse uma tranquilidade aí, um pouquinho a mais, para poder trabalhar e poder, né, de certa forma, seguir aí o Felipão nesse início de trabalho no comando do time. Também lembrando, né, Felipão é diretor técnico dessa equipe. Beleza, gente? Obrigada pela companhia de vocês. Tá balançando tudo aqui. A gente tá em trânsito, mas como eu disse pra vocês, não estou dirigindo, até porque uma mão tá segurando o celular e a outra tá aqui. E a gente volta a qualquer momento com mais informações do Furacão. Curtam esse vídeo, compartilhem, espalhem aquele sininho de alerta para quando tiver vídeo novo vocês receberem as notificações. E claro, se inscrevam aqui no nosso canal e vão lá na KTO, hein? KTO.com. Eu ganhei a aposta ontem porque apostei no Atlético e o Atlético venceu. Tem cupom Monique Vilela, 20% de desconto. Na Bana Pneus também tem cupom, banapneus.com.br, 10% de desconto na compra dos pneus de maneira online. E também a nossa parceira Plastilite Tubos e Conexões. Tchau!